numa vasta escuridão, onde não havia nem a terra, nem o mar e nem o ar. Já estava lá o futuro conhecido de pai de todos. Ao começar a criação, mesmo no centro do espaço, abria-se Gnunga, ou Gnunga Gap, um terrível abismo sem fundo e sem luz, acompanhado por uma massa de vapor. Ao norte estava a terra de Niflheim, o mundo de água e escuridão que se abria ao redor da eterna fonte de Hvergelmir. Desta fonte nasciam os 12 rios de Elivagar, as 12 correntes que corriam até a borda do seu mundo. Antes de se encontrar-se com um muro de frio que gelava suas águas, fazendo-o também cair no abismo central com um estrondo ensurdecedor. As águas escorriam para dentro do abismo, mas muito longe de sua origem, onde em alguns pontos a água congelou, formando assim camadas sobrepostas de gelo que foram pouco a pouco preenchendo o abismo. Ao sul deste caos estava a doce terra de Muspels, ou Muspelheim, país do fogo, o cálido lar do fogo elementar, cuja custódia estava encomendada ao gigante Surt, ou Surtr, gigante do fogo que lá vivia. Este gigante era quem lançava nuvens de centelhas ao brandir a sua espada flamejante, enchendo o céu do seu fogo ardente. Mas este fogo quase não conseguia fundir o gelo do abismo, e o frio venceria novamente, fazendo com que se elevasse uma coluna de vapor que também não poderia fugir do abismo. E assim, ao encontrar-se com o mundo do gelo, condensavam-se as grandes colunas de umidade, enchendo de nuvens o espaço central. Deste lugar surgiu o gigante Ymir, a personificação do oceano gelado, e nasceu como fome voraz, que só podia ser saciada com outra criatura nascida no mesmo tempo em que ele. A mistura continuou e dos pedaços de gelo nasceu a gigante vaca Audumla, símbolo da fecundidade, de cujas tetas brotavam 4 rios de leite. A vaca Audumla, procurando o alimento, passou então a lamber o gelo, derretendo-o assim e fazendo aparecer o bom deus Buri, avô de Odin, que mais tarde daria início à linhagem dos deuses asgarnianos. Porém, em um dos muitos sonos do gigante Ymir, do suor de suas axilas, nasceram Trud, Gelmir e Bengelmir, os patronos dos malvados gigantes de gelo. Sendo assim, os dois gigantes travaram guerra contra Buri, que por se ver sozinho, criou seu filho aliado, Bor, que por sua vez, para fazer o lado do bem ganhar forças, fez 3 filhos poderosíssimos com a gigante Besla. E o nome dos 3 irmãos eram Odin, Vili e Ver. Com tamanha potência, o bem vence o mal, e o grande gigante Ymir e seus filhos, os gigantes do gelo, são derrotados. Do sangue do gigante Ymir, os gigantes do gelo se afogaram e morreram sobrando apenas Trugdelmir e sua esposa Belgermir, que fugiram para Jotunheim, o mundo do gelo, para se fortalecerem e se vingarem. Do resto de Ymir, Odin e seus irmãos Vili e Ver criaram a terra e o restante dos 9 reinos. E é por esse motivo que Odin é chamado de pai de todos. Após todo o acontecimento e toda a criação, Odin, Vili e Ver decidiram ir a Muspelheim, a Terra do Fogo, onde residia o deus primordial e mais poderoso de todas as criaturas, Surtr, o ser que inicia e finaliza os tempos, para resolverem algumas questões. Porém, o grande Surtr se sente incomodado com a presença sem aviso prévio dos 3 e trava batalha contra os irmãos, que até conseguem desarmar o gigante, porém não conseguiram forças o suficiente para matá-lo, restando apenas uma alternativa: fuga. Porém, na retirada, Surtr alcança Vili e Ver. Odin até olha para trás, mas impotente, não consegue impedir a morte de seus irmãos e foge para Asgard, relatando o acontecido para seu pai, Bor. Os dois lançam uma caçada em busca de achar um modo de matar Surtr. Porém, Bor cai em uma emboscada de um feiticeiro que o transforma em um gigante de neve. Bor pede ajuda a Odin,
Porém, Odin abandona seu pai e volta para Asgard novamente, se intitulando o novo grande rei e lamentando a morte de seu pai. E sendo assim, reza a lenda que toda vez que Odin se senta no seu trono no inverno, ele pode ouvir a voz de seu pai clamando por sua ajuda em forma de nevasca. O reinado de Odin foi muito longo e próspero, e o mesmo contava com vários recursos poderosíssimos que o ajudaram a proteger o seu reinado até o findar dos tempos. Como arma, ele contava com a Gungnir, a lança indestrutível que nunca errava seu alvo e sempre retornava de forma mágica a Odin. Ele cavalgava em Sleipnir, um cavalo mágico de 8 patas que reza a lenda que podia cavalgar entre os 9 reinos e atravessar dimensões e céus. Odin também era o deus da sabedoria. Ele atirou um de seus olhos no poço de Mimir em troca de um gole de sabedoria. Logo depois, Odin se enforcou pendurando-se na árvore cósmica Yggdrasil para obter o conhecimento dos mortos e foi revivido por magia em seguida. Ele se mantinha informado sobre os acontecimentos em toda a parte através de seus 2 corvos, Huginn, que significa pensamento, e Manin, que significa memória, que vigiavam o mundo e contavam tudo o que se passa e o que já se passou no mundo. Odin também tinha um grande palácio chamado Valhalla, onde ele mandava que as valquírias recolhessem a alma dos mais bravos guerreiros para lá. E como recompensa, essas almas sempre teriam boas brigas e disputas, e muita comida abundante, além da promessa de poderem participar do Ragnarok. Odin teve muitos e muitos filhos, com diversas mulheres, e alguns sendo adotados. E um deles era chamado Loki, mas Loki não era o único filho adotivo de Odin. Havia um outro filho adotivo, cujo nome era Tyr. Odin conduz com o seu panteão poderoso até Ragnarok, que é o fim de tudo, e foi contado com o melhor rei que Asgard já teve. Enquanto Odin era rei, chegou um dia em sua terra uma velha bruxa, que até então foi bem recebida. Porém, essa bruxa a todo momento só sabia falar em ouro, prata e bens materiais. Com o passar do tempo, Odin sentiu em seu coração ódio por esta bruxa materialista, tanto que ordenou que a matassem em fogo e brasas. Porém, ao tentar queimá-la pela 3ª vez, a bruxa não morreu. Odin, admirado, ordenou então que a soltassem e a deixassem ir. Odin só não esperava que esta bruxa, na realidade, fosse membro do clã dos Vanir, que eram gigantes muito poderosos e antigos. E assim, rompeu uma guerra entre os Vanir e os Aesir. Porém, ao longo da batalha, ambos os lados perceberam que suas forças se equivaliam e se anulavam, de maneira que ninguém poderia morrer ou ganhar. Odin, então, paralisa a batalha e propõe um acordo de paz e união entre eles, sendo que quando um dos clãs se envolvesse em qualquer batalha, o outro automaticamente o ajudaria. E então, o acordo foi aceito. E como selamento, Odin enviou Mimir, seu tio, como conselheiro aos Vanir. E os Vanir lhes enviou Freyr e Freya como fortes combatentes. E o tamanho era o poder de batalha de Freyr, que no Ragnarok ele estava fadado a combater Surtur, a criatura mais poderosa de todas. Odin era considerado o pai de todos, e era praticamente onisciente, pois ao contrário do que muitos pensavam, em força física ele não chegava nem mesmo a superar o seu filho Thor, nem mesmo o irmão Vidar. Haviam 3 coisas que o grande deus não podia evitar. Primeiro, os 9 passos de seu amado filho Thor antes da sua morte. Segundo, a sua própria morte nas presas do filho mais velho de Loki. E terceiro, a ressurreição de Balder para governar os humanos.